Agora, toma o que você gosta, que você gostaria de tocar aqui. Você toca aqui? Que você gostaria de tocar em cima da Estátua da Liberdade, em Nova York. Vai. Olha, é um forró do meu amigo Dominguinhos, um dos grandes do acordeon. E ele chama esse forró de Nilopolitano. E é o que eu tenho o prazer de. É o que eu preparei para tocar com essa banda magnífica daqui, com essa turma toda. Nilopolitano é o cara que mora no Rio Nilo? É, aqui no Rio Nilo, aqui da Baixada Fluminense. Vamos lá. Um, dois, um.